Good morning. Thank you for attending this session, this dialogue on the Black Americas. My name is Deborah Mack. I'm with the Smithsonian's National Museum of African American History and Culture that will open next year, approximately 1 year from now. And when we open, we will be the 19th museum in the Smithsonian system. My presenters today represent a microcosm of a much larger hemisphere-wide issue about the visibility and invisibility of populations and communities of African descent throughout the Americas. One of the issues that we have that we feel is a hemisphere-wide issue, and it's actually a global issue, is that often in the national representation, the stories of our countries, et cetera, there is an absence of people of African descent. While we can remedy this in many ways, there are also new tools, resources, access, and incredibly dynamic living communities that can contribute and feed into these national stories. There is an issue of invisibility for many places, not all places, but here, for instance, in Argentina, if you are an Argentinian of African descent, people will tell you you don't exist in this country. You must be from Brazil, you must be from Cuba, etc. And so there are organizations that are working to join all of these different efforts. The first presenter this morning that I'm going to introduce on my left is my colleague Sonia Ortega Munoz from the Afro-Peruvian Museum in Zania, Peru. I've actually worked with her organization before, and it's an incredible, dynamic organization, and I will ask her to speak more about it. Each of the presenters will speak for approximately 15 minutes, and we wanted to leave time for questions and answers from all of you. Thank you. Buenos días con todos y todas. Agradecer a los organizadores por la invitación. Y lo que yo voy a presentar son algunas reflexiones y prácticas concretas para reimaginar los museos de la diáspora africana a partir de la experiencia comunitaria de la creación del primer museo afroperuano que surgió en Zaña, ubicada al norte del Perú hace ya 10 años. Ahí vemos el mapa donde, desde el cual estamos pensando y reimaginando. Primero, debemos partir señalando que en el Perú, a lo largo de la historia republicana, en los museos nacionales, existe una carencia de representación permanente, cultural y ética de la herencia africana, el cual ha tenido y tiene un impacto sin precedentes en la historia, de la en la formación de las identidades culturales. Es decir, la representación, el imaginarnos como un nosotros, se invisibiliza la presencia africana. Generalmente el estereotipo que se vende es Perú, país de los incas. Sin embargo, debemos señalar que en los últimos años ha existido un esfuerzo por realizar exposiciones temporales sobre la herencia de los afrodescendientes, pero han estado enfocados básicamente en dos aspectos. Uno, tiene que ver con la música y la danza, y dos, el tema de la culinaria. Sin embargo, estos aspectos no consideran los procesos históricos o las condiciones diaspóricas en las que surgieron estas tradiciones. Otro factor del débil reconocimiento del aporte de los afrodescendientes ha estado relacionado con el hecho de ver a las poblaciones afrodescendientes como homogéneas y, por lo tanto, tienen la misma dinámica cultural, desconociendo así la diversidad de la experiencia africana en el Pacífico Sur. Tal como vemos en el mapa, la ruta afrodescendiente de los esclavos también está en el lado del Pacífico Sur. Ahora voy a pasar a los temas de los museos afros y la representación.
cómo presentar las historias, memorias y estructuras de sentir de la población afrodescendiente desde su perspectiva. Desde la experiencia de la creación colectiva del Museo Afroperuano en Saña, un proceso que ha ido de abajo hacia arriba, nos ha hecho reflexionar sobre las formas y las maneras de representar la historia y la memoria de la diáspora africana. Una primera reflexión que tenemos y que queremos compartir es el habernos dado cuenta de que existe la necesidad de desarrollar una nueva museografía donde la visión de la diáspora africana exista dentro de un contexto histórico y global y donde se represente la historia desde la perspectiva de los afrodescendientes. ¿Por qué? Porque no podemos comprender la historia y la cultura de los afrodescendientes en el Perú si no conocemos y valoramos el proceso de la diáspora africana. Hay un proceso común, una historia común que está más allá de las fronteras nacionales. ¿Qué significa o qué ha significado todo ello en términos prácticos para los museos afros o para un museo afro como el nuestro? Una de las primeras tareas que el Museo Afroperuano ha tenido que encarar es pensar y repensar la historia que se narran a través de las fuentes escritas coloniales y republicanas para recuperar las voces de los otros, en este caso de los afrodescendientes, que se encuentran adheridos a los documentos. A manera de retazos, hemos tenido que recuperar a ese otro sujeto histórico que muchas veces no se encuentran en los textos. Por ejemplo, esta es una foto de una nana, ama de leche, que si nosotros no lo hubiéramos encontrado ubicado, si no rastreamos bien la foto, lo ubicamos, porque nunca aparece en el nombre o si este personaje es afrodescendiente. La otra tarea que hemos tenido que emprender es recuperar y valorar otros lenguajes como soportes de memoria y otras formas de registro que las poblaciones afrodescendientes han logrado construir durante varios siglos. Tenemos, por ejemplo, el lenguaje de la música, el lenguaje del cuerpo, el lenguaje de la danza, el de la oralidad. No olvidemos que a lo largo de la historia estos fueron los únicos capitales culturales que tuvieron los afrodescendientes para resistir. Todas estas lenguajes, y esa es la importancia de valorarlas y reconocerlas, narran otras historias en otra materialidad y son tan legítimas como la letra. La tercera tarea a la cual nos enfrentamos los museos afro, frente a la escasa documentación del sujeto afrodescendiente, tiene que ver con el estudio básicamente de las imágenes. Las imágenes como un documento histórico. Las imágenes muestran detalles que a veces silencian los textos. Por ejemplo, si uno visita el Cusco y uno ve los murales en las iglesias, las procesiones, uno puede encontrar ahí sujetos afrodescendientes. Y la cuarta tarea está relacionada con el hecho de cómo recuperamos en los museos las miles de voces que circulan en una comunidad de manera disímil. Creo que no hay una sola fórmula para ello. Consideramos que la comunidad debe participar en las diferentes etapas de construcción de un museo, ya sea desde el diseño, en el tema del guión, en la difusión, pero creo que hay que tener en cuenta algunas premisas. Una primera de ellas tiene que ver con la capacidad de desarrollar una capacidad de escucha basada en la empatía, en el respeto, eh,
bueno, basada en la empatía y el respeto, que significa estar atentos a los diversos grupos y respetar los conocimientos, la experiencia y los sueños. Tenemos también, creo que, desarrollar la capacidad de mostrar esas voces y que nosotros necesitamos de ellas. Todo ello ha significado que el contenido que ha desarrollado en el Museo Afroperuano no solamente sea local, ni tampoco nacional, aunque está ubicado en un lugar concreto, sino que tenga colecciones que aspiran a un ámbito supranacional, ya que para narrar la historia y la memoria de la diáspora africana exige pensar y repensar más allá de las fronteras nacionales. Un ejemplo tenemos, que tenemos en el museo un rincón de Haití, y acá está la colega de Haití, porque Haití es una de las primeras independencias en América Latina en 1804, y creo que es importante reconocerla y valorarla. Ahora pasaré a presentar algunas experiencias concretas desarrolladas por el Museo Afroperuano con la participación de la comunidad. El primero tiene que ver con el rescate y la salvaguardia de instrumentos y danzas de la diáspora africana. A través de esto hemos logrado recuperar tambores, que es un elemento identitario de la población afrodescendiente y que se habían perdido en el Perú. También hemos recuperado una danza muy tradicional, la danza de los diablitos, que hace más de 200 años que no se mostraba. Y luego hemos podido rescatar el checo, un nuevo instrumento musical declarado ya patrimonio cultural de la nación. La segunda experiencia está relacionada con un mecanismo de participación que hemos desarrollado y tiene que ver con la asamblea, lo que hemos denominado la asamblea comunitaria. La asamblea comunitaria como un espacio de consulta en las cuales la comunidad tiene voz y voto y toman decisiones respecto a lo que es el patrimonio. A través de este mecanismo deliberativo hemos logrado inaugurar el Museo de la Libertad de los Esclavos de las Américas en un espacio denominado el Cerro La Horca, que es un espacio geográfico de memoria de la comunidad de Saña, donde ajusticiaban a los esclavos. Y a través de esta asamblea también se tomó la decisión de promover la declaratoria de Saña como un sitio de la memoria de la esclavitud y herencia cultural africana, un proceso que duró 2 años con toda una campaña nacional y que recién el 4 de junio de este 2015 hemos recibido ese reconocimiento. El tercer aspecto que hemos emprendido con la población es la experiencia de educación comunitaria, liberadora la llamamos, porque utilizando diversos espacios como las calles, las escuelas, las reuniones y también diversos lenguajes como texto, oralidad, danza, contacto directo con la comunidad, se ha promovido una educación para repensar la historia de la diáspora africana. Esta educación comunitaria exige una permanente reflexión crítica de nuestra práctica educativa, que significa respetar la dignidad y los saberes de las personas. Es necesario, consideramos, que desde los museos afros, pensar y reimaginar una pedagogía para la enseñanza de la historia y cultura de la diáspora africana. Una pedagogía que procure dar a las personas la oportunidad de redescubrirse y reinventarse. Finalmente, una cuarta experiencia que hemos desarrollado en tiempos globales tiene que ver con el hecho de haber logrado articular a la población local, regional y nacional para alcanzar un objetivo común, y en este caso es visibilizar lo que es el instrumento, el cajón peruano, como un elemento identitario de la población afroperuana. En este aspecto nos ha ayudado mucho las redes sociales
y hemos logrado articular alrededor de 3,000 personas tocando el cajón, que fue una experiencia este año, más o menos en mayo. Un elemento clave que nosotros hemos descubierto con esta experiencia es que el Museo Afroperuano ha logrado construir una institucionalidad para articular a la población afrodescendiente, que ya que de por sí la dispersión es irreversible. Quisiera plantear finalmente algunos desafíos que tenemos como museos afro. Un primer desafío, y eso ya lo he dicho anteriormente, tiene que ver con la necesidad de construir una nueva museografía. Los museos afros debemos ser capaces de articular en nuestras exposiciones memorias y voces de la comunidad con el contexto general de la experiencia de la diáspora africana. Este carácter diaspórico de la experiencia africana nos lleva a una orientación museográfica diferenciada, puesto que tenemos que incorporar representaciones y mayores elementos de la diáspora africana en 4 niveles: local, regional, nacional y continental. Un segundo desafío es que tenemos que desarrollar en las comunidades afrodescendientes una visión integral de sus patrimonios. Es importante reconocer los elementos comunes de la diáspora africana, pero también es necesario visibilizar las dinámicas particulares que se forjaron en cada uno de estos países. Otro reto para los museos afrodescendientes es mostrar las nuevas formas de representación de la esclavitud. La ruta de la esclavitud, pero también la ruta de la libertad, que conecte pasado y presente y exprese una visión crítica de los hechos y revele las condiciones diaspóricas en las que forjaron sus vidas. Nuestra mirada de la esclavitud actual es fragmentada. Necesitamos tender mayores puentes, un puente entre Sudáfrica y el Caribe, otro entre América Latina y los Estados Unidos, a fin de conocer el proceso de la diáspora en cada uno de estos espacios geográficos. Otro desafío es importante el reconocimiento y el rescate y la documentación de la lucha por los derechos de los descendientes de la diáspora africana. Los museos afro tenemos un rol en la preservación de estos patrimonios para reconstruir las historias nacionales. Creo que tenemos también el desafío de crear una red de museos de la diáspora africana a fin de poder intercambiar información, desarrollar investigaciones. Un museo que no investiga muere. Finalmente, la ONU ha declarado el diseño de los afrodescendientes y por lo tanto creo que uno de los desafíos de los museos afros tiene que ver con el tema de la representación, la justicia y el desarrollo. Muchas gracias. Our second presenter, Evelyn Pierre, from the Haitian Heritage Museum in Miami, will be describing the inaugural work that she and her team have begun, and they've been in existence for nearly a decade, I want to imagine. Their location and their situation is very unique because Miami is really the gateway to all of the Caribbean and South America within the United States, and therefore, this museum is in the middle of a nexus of multiple cultural identities, etc. Not only do they do this work in their own communities, they work very much across shared communities as well. Good morning. Buenos dias. Me llamo Evelyn Pierre. Me gusta Argentina. Me habla un poquito español. Okay, claro. All right. So again, my name is Evelyn Pierre. I'm with the Haitian Heritage Museum. I'm really excited to be here this morning because I really believe that living in South Florida, you get a taste to see of the Caribbean and also South Florida. We've been around for 11 years, actually. This is our 11th season.
We were started back in 2004. And this is the space of the museum. This was an exhibition done about Toussaint Louverture. My thing growing up in South Florida was that my parents, they used to watch television and they used to cry. And I was a little kid and I didn't understand why they would cry as they would see my brothers and sisters wash up on the shores of Miami. And they would be dead because they would get in a boat to come to South Florida. So as a child, that really affected me. And as I grew up older, I realized that I needed to do something about the culture, about the Haitian heritage. I wasn't born in Haiti. I was born and raised in South Florida. However, every summer, my parents was able to send me to Haiti. And this is where I have my love for my country. So that's the museum space right there. So Toussaint Louverture, most of you guys, I hope you guys all know who Toussaint Louverture is. He was a wonderful general that actually helped not only liberate the Americas, but also helped Simon Bolivar to help liberate Venezuela, Colombia, and Peru. This is the museum space here. As you see, we have a lot of children. We have adults that are visiting the Haitian Heritage Museum. We do a lot of programs. One of our flagship programs is called IET Exposé. And basically, if you translate it, it means Haiti Exposed. And we show the community, whether they're Haitian or non-Haitian, about the Haitian culture. In this scene here, we had a group of children from Homestead, Florida. And we've been doing it for 11 years. And we were really intrigued when we asked the question, the museum educator asked the question, how many students here are Haitian? For the first time in the 11th year of Haitian Heritage Museum, there was not one student that was Haitian. These were migrant children from Homestead, Florida, and they all came to learn about the Haitian history. We also have the painting and the artifacts in the actual casing that we had a newspaper that was over 200 years old, and it was talking about the decree that Toussaint Louverture had freed everyone in Haiti, and that decree was in not a New York Times, but it was the Gazette New York paper, and that was like 200 years, so that's what you see as the kids are looking at the picture. Okay. The Haitian Heritage Museum collection spans over 300 pieces of artwork, not only artwork, but we have also artifacts, historical artifacts, we have historical paintings, we have historical stamps. And if you look at the picture to your left, as you see, it's a typical market scene of Haiti, and it looks very African. The people don't have any faces, if you look at the painting in detail, but they have a very strong African imagery. Because again, Haiti is, if you go to Haiti, you have a very strong connection with Africa. And a lot of people say when they visit Haiti, they feel like they're in Africa. You also have the colors. The colors look very Caribbean, and they also look very Latin America. If you see the picture on the right, that is by a famous artist, and he uses the colors to show how a typical day coming from the countryside to the marketplace in Haiti. So that's our collection there. We also have historical money. The historical money is from 1886, I think this coin is from, and it's like a 50 cents. And basically it shows the coat of arms of Haiti. So Haiti, when you look at Haiti and the artwork and the historical artifacts, everything is intertwined into what we do. Like we eat, speak, and drink, and we have everything historical on our money, on our dress, on our clothes. Everything intertwines to kind of tell that story continuously. On your right hand, my left, you have another commemorative piece of Toussaint Louverture. Toussaint Louverture was basically a very strong ideology person in the Caribbean for Haiti and, of course, for the world. Basically, what he did back then really set the tone of what we are experiencing in Latin America and the Caribbean. He was a very forceful individual that really understood forward thinking. And for us, we feel very honored to actually have him
to be Haitian, but he taught us so many different things and taught the world. Here we have also, part of our collection, stamps, which if you look onto the right, my left, the wonderful, beautiful first Haitian queen of Haiti. She actually went to compete in the international pageant. If you guys know, they always say Haitian women are beautiful. And there's a queen of pageantry for every aspect of Haiti. You have a queen for, you know, grassroots, you have a queen of, you know, the stars, everything that you can imagine, you have a queen for. Also, we have a commemorative piece on the left, again, of Toussaint Louverture. This was done by UNESCO to commemorate the 200 years of anti-slavery abolishment in Haiti. And this piece is very significant because for the first time it was presented to actually and commemorate not only Haiti's abolishment of slavery, but it was also presented to someone in Brazil to actually help them start their not anti-slavery, but also to continue their anti-discriminatory system that was actually happening in Brazil. Our neighborhoods, being from South Florida, you'd think that we're all Latin in South Florida, but we're actually Caribbean influences there too. South Florida has the third largest minority population, which is the Haitian people. The first largest minority population is actually Cubans, and the second minority population is Colombians. So the third minority population is Haitians. And what do you do while you're in the region? What do you do as the third minority population? Well, we're very heavily influenced in South Florida. When the Haitians first came over, like I was telling you that story, that the Haitian people, they actually washed up shore. They didn't have a lot of political clout. And when we were starting the museum, I remember going to different stakeholders in the community. And I went to a affluent family, and they were of mulatto descent. And they're like, Evelyn, we noticed that you're making the museum. You cannot make it too black. And I was like, wow, that's really interesting. Do you look at, see what I look like? So I took that as a grain of salt. Then I went on to the next organization, and it was professionals, blacks, you know, doctors, lawyers, and they were, you know, African Haitian. And basically they were like, hey, Evelyn, I see you hanging out with the mulattoes. You cannot make the museum too mulatto. And I'm like, oh my God, this is really interesting. So then I get to the common folks of South Florida. And these are the people, you know, who are not, you know, educated. They're, you know, of the commonality. And they're like, well, we can't do anything for you. We can just pray for you. So it was really interesting to see all the different dynamics of the Haitian culture, because we have so many different dynamics in the community. And it was very important that we, as the Haitian Heritage Museum, show our heritage. And this is the reason why the name is so powerful and what you call your institution, because we are heritage. That doesn't mean just the white side, that doesn't mean the Lebanese side, that doesn't mean just the Israeli side, doesn't mean the Chinese side only, it means the entire island of Haiti. That's the heritage. And a lot of people don't understand that, and I feel that that's what makes a nation stronger, because when you talk about your heritage, even though it might not be, I guess, the best part of your heritage, or a part that you don't wanna, I guess, let people know, but it's important to talk about your heritage, because if you don't know your heritage, you will not know your history or your culture. You don't know your practices, and you're not a real person. And I feel that, for me, to make it personal, this is the reason why I do this work. Because as a child, I like to tell stories. As a child, I grew up in Miami Beach. My parents used to send me to Haiti. And I was kind of confused. I'm like, Mommy, are we Jewish? She's like, no, we're Haitian. I'm like, okay, I understand now. And to have that experience, to go to Haiti all the time was very important to me, because it really showed me my heritage, whether it was the good or the bad or the not so pleasant. Okay, the stakeholders in South Florida. We are in the design district of Miami. And basically, Miami Design District, it used to be Little Haiti. It went through regentrification. So now the Haitian population is more so in North Miami. They don't call themselves North Miami. They don't say Little Haiti, they say Big Haiti.
Because they feel like the Haitian community has expanded and it exploded. So in the design district, you have like Louis Vuitton, Prada, all the high-end stores, and I love being there because it used to be Little Haiti, one, but two, we also get a group of people that would come to buy expensive stuff and to come and learn about the Haitian culture. Also, we also have in the neighborhood, we have Little Haiti, which they pushed it to start on 54th Street. And basically, we have the Little Haiti Cultural Center. That's a beautiful location, and we do a lot of partnerships with them because our location is not as vast, it's not as big, but we actually share resources with them as when people come in to South Florida, we send people to them and they send people to us. And when we have to do something really full of capacity, we utilize their facility, so that's what the neighborhood is like. Finally, we also have the Wynwood Wall. It also went through regentrification. That area was heavily populated by Puerto Ricans. Now it's more graffiti artists, it's more, you know, the Cadi is there, you have banks there. So it really interchanged that neighborhood. But what I like about those areas is it reminds me of a New York, and basically it shows you how art can transform the community, whether you feel it's good or bad. But also, basically, you need to know the history and the heritage behind that, because yes, when you have regentrification, people lose the connectivity of what once was that community. However, when you know your heritage and you're true to yourself, you can still be able to convey that story without losing the intent of where they were trying to go. Okay, also directly across from the Haitian Heritage Museum, we have ICA, Institute of Contemporary Art. It only makes sense that we actually work along with these people because they're directly across from us. And there's only three entities that are there in the design district because, again, we have to work with our stakeholders. And I think that's the main thing that people feel when they don't talk about their heritage or they want to disassociate with their heritage, you feel like you have to operate in a silo. No, you have to know who you are, so you can continue to work with people who are stakeholders in the community so you can show them about your culture. And I really believe that it makes a bigger impact and it makes a bigger difference. Finally, we're the Haitian Heritage Museum. Again, we will talk more as I feel that there's so much to talk about and to learn about what the Haitian Heritage Museum is doing in Miami, but also what Haiti is doing to show as a model, because we talk about the good, the bad, and the ugly. We talk about the French. We show our French side. We talk about our Indian side, which is the Arawak Indian. And we also talk about the different class structure. But I believe when you talk about all of these things collectively, it makes you individually stronger and makes your work stronger so people can get to know who the people are of your community. Thank you. Thank you. Our third presenter, Martello Marcello Nascimento Bernardo de Cunha, is from the Federal University of Bahia in Salvador. He is the director of a university-based museum. And again, for those of you who work in university museums, there are a range of stakeholders that also include your formal academic colleagues, students, as well as your surrounding communities. Bom dia. Eu inicio agradecendo a oportunidade de ter sido chamado para esse grupo, grupo que se estabeleceu enquanto grupo desde o início. Nós tivemos reuniões de trabalho à distância. Enfim, eu gostaria, sinceramente, de que, em certa medida, algumas coisas que eu vou falar aqui eu não precisasse falar e que outras tantas eu já não fale daqui a um tempo. A minha fala, um esforço hercúleo para realizar isso em 15 minutos, ela tem uma primeira parte que fala de vergonha. Fala de vergonha, tá? E uma segunda que fala de orgulho, tá? Eu venho de um território, é interessante porque o Brasil, dentro desse grande continente, ele acaba tendo uma configuração bastante especial. Ele é seguramente no imaginário, mas não somente no imaginário, o território mais negro desse continente. Ainda ontem eu falava com uma pessoa que está hoje numa mesa com alguém do Peru, e ela fazia uma pergunta que é comum no imaginário: mas no Peru tem negros?
Então, eu pensei que era só por aqui. Pois sim, nós temos negros e não só temos negros. Salvador, a capital da Bahia, a cidade de onde eu venho, é a segunda cidade mais negra do mundo, com o maior contingente negro do mundo, certo? A segunda cidade mais negra, inclusive relacionada às cidades africanas. Isso resultou de um fluxo de milhões de homens e mulheres negros escravizados, que desde o início desse país, no século XVI, até o século XIX, foram trazidos para serem escravizados no meu país e também em outros territórios desse nosso continente. Também fazendo parte do meu discurso de vergonha, foi a última nação a abolir o trabalho escravo, tá? Há pouco mais de 100 anos. Curiosamente, ainda assim, fala-se muito pouco da escravidão no Brasil. Eu digo, fala-se pouco sobre a escravidão enquanto um processo. Reflete-se muito pouco. Curiosamente, porque, por exemplo, a Inglaterra, uma das principais máquinas deste plano, tem um programa de memória da escravidão. Tá? A Holanda tem um programa de memória da escravidão. O Brasil, eu meio que digo que é como se houvesse uma postura cínica do Brasil, é como se a escravidão não tivesse sido um problema nosso. Foi uma coisa feita por portugueses para homens e mulheres africanos. Só que os reflexos dessa escravidão continuam em 2015, certo? Então, esse país que foi responsável por essa tragédia, tá, de exploração de homens e mulheres, tá, não aborda e não enfrenta o problema da escravidão. Por outro lado, se vocês visitam os museus do Brasil, a perspectiva de abordagem sobre a presença dos homens e mulheres negros é sempre a partir da escravidão. Então, de um lado, a escravidão não é pensada como um problema, o fenômeno de escravidão não é discutido, tampouco os seus impactos no presente. Mas o negro que aparece nos museus é o negro escravo, numa perspectiva reducionista do ser escravo. Eu sempre digo para os meus alunos, e essa questão dos museus, e obviamente essa vergonha não é só minha, certo? Essa vergonha é compartilhada por muitos territórios, tá? Esse problema não é só meu, mas no meu território isso é muito forte. Então, eu sempre digo que se nós fôssemos fazer uma carta de identidade dos museus brasileiros, seguramente seria a carta de um homem de meia-idade, branco, católico, heterossexual, tá? E esse é o perfil. Os museus não falam de mulheres, não falam de crianças, não falam de ciganos, não falam, certo, de índios, e obviamente eu estou lançando uma lente de aumento. Obviamente existem experiências pontuais, obviamente existem experiências positivas. Uma dessas é esse museu do qual eu vou falar. Curiosamente, esse mesmo negro que desde o século XIX foi estudado e representado como inferior, como ignorante, como um animal, como lascivo, é, no caso do meu território, o grande atrativo para a economia do turismo. Esse mesmo indivíduo que é inferior é o indivíduo que alimenta o imaginário daqueles que procuram. E aí, um paradoxo, aí uma contradição. Tá? Desde a década de 30 do século passado, começa no Brasil uma série de movimentos que buscam repensar esse negro basicamente na perspectiva de cultura. Provavelmente todos aqui já ouviram falar de uma figura muito importante, um escritor conhecido no mundo todo, chamado Jorge Amado. Jorge Amado faz parte de uma geração, a partir da década de 40, que vai construir um discurso sobre esses homens e mulheres. Ainda que a gente possa ter várias críticas sobre essas dinâmicas de representação, mas que, obviamente, vão ter importância nesse processo. Na perspectiva dos museus, é a partir da década de 70 que nós vamos ter o início de algumas experiências exclusivamente dedicadas à questão da representação do negro
Não vai. Do negro. Não foi. Este, desde a década de 70, e na Bahia, na década de 70, em 74, na Universidade Federal da Bahia, a partir de um centro, que era o Centro de Estudos Afro-Orientais, o primeiro centro acadêmico no Brasil dedicado ao estreitamento de relações com a África e também de trocas e de formação acadêmica, foi pensado o Museu Afro-Brasileiro, que é um museu universitário, ainda hoje. Hoje ele não é mais parte do centro, ele é um núcleo de pesquisa do qual eu faço parte. Então, este museu foi formado dentro dessa perspectiva, inaugurado em 82, dessa perspectiva de valorizar essas raízes afrodiaspóricas entre nós. Então, ele está dentro desse contexto e surge numa forte relação com as comunidades afrolocais, tanto comunidades religiosas quanto comunidade de outros segmentos culturais, como a capoeira, por exemplo, mas também relações com países africanos, que dá origem, então, a esse acervo bastante importante do Museu Afro-Brasileiro. Desculpa, eu estou voltando. Este museu está, então, no coração do Centro Histórico da cidade de Salvador. Ele é, logo, um dos museus mais visitados e visitado por este indivíduo que vem em busca dessa Bahia negra, da Roma negra, da Bahia idílica, da Bahia onde negros e brancos convivem em harmonia pelas ruas, em total felicidade. Estas são duas cenas, esta roda de capoeira à porta do Museu Afro-Brasileiro e mulheres que ficam com trajes típicos de baiana e vivem desse ambiente do turismo, posando para fotografias de pessoas que querem levar a recordação dessas imagens. Então, esse museu, ele está localizado num dos espaços mais visitados da cidade, onde pulsa por todos os cantos, nos cheiros, nos sons, essa cultura diaspórica que chegou. E aí, mais algumas cenas, certo, desse lugar. Então, esse é um dos lados, uma das vertentes dessa presença. A valorização e a exploração dessa imagem. Obviamente, eu não estou falando que isso não seja bom, eu não estou falando que isso não interesse para os protagonistas, mas também é um lugar onde se convive com isso. Também é um lugar onde se convive com dezenas, centenas de crianças que aí moram. Esse menino, já não sei se é vivo, tá? Eu já não sou o diretor do museu, fui durante alguns anos. Atualmente, o museu é um museu universitário, que ele hoje, desde a década de 90, ele é gestado e dinamizado por professores do Departamento de Museologia, que é o departamento que eu faço parte. E, à época, até uns 10 anos, ou um pouco menos, esse menino vivia de fazer malabarismo com esses cocos aí para os turistas nas ruas do Centro Histórico. Já não sei se vive, porque o tempo de vida desses meninos é um tempo muito curto, tá? E aí uma outra cena, que esse menino, não raro, se um turista vai chegar, um visitante chega muito cedo no Pelourinho, vai encontrar os habitantes do Pelourinho ainda acordando. Ou isso pode ser no meio da tarde, um menino que está completamente drogado pelo efeito do crack, certo? Ou de outras drogas baratas compradas na região. Tá? E também convive-se com a destruição. Há uma mancha restaurada no Centro Histórico, mas basta um andar desavisado por algumas ruelas que nós encontraremos a destruição. Eu falo que é um discurso de vergonha, obviamente, são imagens que não são as melhores imagens para apresentar aos nossos irmãos, mas são imagens que precisam ser apresentadas. Dois tipos de atitude se desenvolvem a partir desse racismo e preconceito desde sempre produzido em relação a essa população. A violência simbólica, que desde sempre se manifestou, por exemplo, com a demonização das manifestações religiosas de origem africana, que tem se intensificado, lamentavelmente, por exemplo, a partir de ações de um segmento religioso
certo, neopentecostal, exercendo uma verdadeira guerra, certo, e uma verdadeira violência simbólica, mas também física, e a violência física que se materializa a partir da violência, para além de todas as outras, a partir da violência policial da qual esse grupo é submetido. Aqui nós temos, quem são os públicos do museu? O museu tem três segmentos muito importantes. O segmento escolar, principalmente porque, aí o orgulho, há um pouco mais de uma década, o governo brasileiro assumiu, nós somos uma nação racista. Nós temos problemas estruturais resultantes do racismo e desde então, por exemplo, hoje existem nas três instâncias, federal, estadual e municipal, secretarias, pelo menos na Bahia, em vários lugares, secretarias dedicadas à promoção e à reparação. Tá? E uma das ações foi a criação de uma lei que estabelece a obrigatoriedade do ensino em todos os níveis, certo, da história e da cultura africana e afro-brasileira. Ainda que seja resolvida de uma forma ainda não muito eficiente, mas a lei existe. E, obviamente, o Museu Afro acabou sendo, foi intensificado como um lugar de educação. Para algumas escolas, cumprir a lei é levar os alunos até o Museu Afro-Brasileiro. Tá? E isso bastaria. Então, há um público escolar, mas o museu tem um outro público, que é o público universitário, que tem feito com que o museu continue, que é o público dos nossos alunos da graduação em museologia e agora dos nossos alunos da pós-graduação em museologia. Eu mesmo tenho trabalhos orientados da graduação à pós-graduação, agora com pós-doutorado, todos a partir do Museu Afro-Brasileiro. E aí, rapidamente, esse museu que resolve sair apenas da perspectiva da cultura, desde sempre ele teve questões, ele teve ações mais voltadas para o social, e em um minuto e meio para cada, essa é uma exposição chamada Exu Outras Faces. Exu é uma divindade estrutural e estruturante, certo? Não existiria, nós não estaríamos aqui se não fosse o Exu é o movimento, o Exu, tá? É o Exu que me permite falar. Essa noite eu sonhei que eu fui ao museu e essa exposição tinha sido desmontada. Certo? Acho que Exu estava brincando comigo. Tá? Enfim, então, o museu, então, Exu é a figura principal que foi demonizada pelos católicos já no passado e, atualmente, é a grande figura que serve de eixo para colocar esta religião como a religião do mal. Exu não é do mal, enfim. E o museu, então, há 3 anos, criou essa exposição, Exu Outras Faces, que inclusive sai da perspectiva religiosa e vai falar, por exemplo, que não haveria tecnologia sem Exu, não haveria comunicação sem Exu, até porque o cara da tecnologia é próximo a ele, que é o Gum, certo? E aí, essa exposição que foi feita para ficar alguns meses, há 3 anos, Exu não larga o pé do museu e está lá. Aí, na primeira foto à esquerda, lá em cima, um indicativo que deixa muito feliz a gente. As pessoas vão ao museu e colocam moedas na escultura de Exu. Tá? Eu queria falar que esses projetos que estou apresentando não têm a minha participação. Eu, atualmente, sou pesquisador do museu. Todos eles são projetos da nova diretoria, a professora Graça Teixeira e a equipe. E aí, curiosamente, o que poderia ser um problema? Como assim? O que é que a gente faz com essas moedas? Essas moedas que as pessoas estão colocando aí têm servido para a manutenção da exposição e a manutenção do museu. E de uma forma mais radical, já foram utilizadas para fazer oferendas para o próprio Exu. Essa é uma das exposições. Isso rapidamente eu vou passar. É uma feira com artistas africanos a partir da intermediação do museu que foi realizada. E para terminar, então, a primeira exposição um pouco mexe e parte da perspectiva da violência simbólica em relação às práticas religiosas e essa segunda, a violência física. Há cerca de 3 meses, o museu, a partir de uma articulação com movimentos sociais, um grupo chamado Reaja, entre outros, que é um grupo que denuncia a violência do Estado, porque a gente fala violência policial, mas é violência do Estado, a polícia é uma polícia do Estado, certo? Recentemente, o Estado acabou de inocentar um grupo de policiais que cometeu uma chacina
numa comunidade popular negra na cidade. Tá? Essas chacinas sempre são caracterizadas como combate à marginalidade, e ainda que fossem marginais, a pena de morte não pode ser sumariamente estabelecida, até porque o Brasil não tem pena de morte. E essa exposição, então, a partir desse trabalho, e com jovens do museu, bolsistas voluntários, que são, na sua maioria, jovens negros que vivenciam essa realidade, o museu, então, montou uma exposição que trata exatamente do genocídio da população jovem, não é somente a população, mas esse foi o alvo da população jovem, jovens negros, jovens negras, que todos os dias são assassinados, certo? Não só em Salvador, não só na Bahia, no Brasil como um todo e de resto, certo? Colômbia, e a gente aqui poderia ficar falando, Estados Unidos, e aqui a gente poderia falar de uma série de coisas, mas efetivamente, essas duas exposições me enchem de orgulho. O museu assume a responsabilidade de que precisa meter o dedo na ferida. Tá? Só para a gente entender, o líder do movimento é um homem hoje que praticamente vive escondido por causa das ameaças permanentes que recebe, certo? Por conta do seu movimento. Então, é essa fala de vergonha, mas também cheia de orgulho desse novo movimento e de esperança que um dia nós não tenhamos mais que fazer exposições como essas, é essa que eu quero trazer aqui para vocês nessa manhã de hoje. Obrigado. And we will entertain some specific questions. Sí, acá. Yo tengo una pregunta para todos. Por eso lo hago en castellano, para que les traduzcan a los que necesitan. Quería saber si en sus museos algunos integran la visión, las explicaciones científicas que tienen las comunidades que ustedes representan en sus museos. Si incluyen la ciencia y la tecnología, por ejemplo, la cosmología, si la integran en los museos, porque vi que bueno, está el teatro, la música, el arte, si también hay un espacio para la ciencia. Bem, uma das questões que nós temos que enfrentar é exatamente essa. O discurso sobre a África, mesmo o discurso sobre esse museu que eu dirigi, é um discurso de uma África mítica tradicional. Ainda que pontualmente a gente... cosmologia, ela sempre aparece. Mas a África contemporânea, a África tecnológica, a África da imaginada civilização moderna, ela não aparece nesses museus, mesmo esses museus voltados para valorizar. Esse é um dos nossos desafios, certo? Mostrar uma África antenada na pós-modernidade, que é uma África que existe. The question is in reference to technology. We actually incorporate technology into our exhibition. We just created an exhibition called The Rites of Passage, where we have an NFT technology piece where you scan with your iPhone, or you can scan with your Android. And when you scan over the actual NFC item, it'll take you to a video that's relating to the exhibition, or it would also take you to an audio that's related to the exhibition. Also, we actually have something that's called MC Square, Miami Caribbean Code, where basically, you know, South Florida has the largest population of the Caribbean people as a whole. And we decided to do a technology conference which kind of showcase all of the technology that is happening not only in South Florida, but also the technology happening also in the Caribbean, providing a platform. So we do utilize technology a lot. Thank you for your presentation. I'm curious about the word slavery and talking about people as slaves. And I'm just wondering what efforts are being made to change that narrative, because people are not born slaves. People were enslaved. And I think the power of words, and I don't know if there's a difference in Spanish, but it just stands out to me that
what we're looking at are people who were indentured servitude. Like, there's a whole different connotation to that. And just also, what are some of the educational curriculum mandates? Not just, I mean, there's mandates, but what kind of support at the post-secondary level, because you're here from a university, that actually reinforce teachers' education? Because I know in Canada, there's more Indigenous content coming up in our school curriculum, but what we're struggling against as Indigenous educators is that we don't have a bed of coals. Our educators don't have that fundamental knowledge. And so we're really trying to backtrack. You know, as much as we want to set these mandates, what kind of institutional support is there for communities to address this at a curriculum base, but also at the teacher college level? But also, you know, the word about enslavement is what I'm also curious about. In the United States, the language began to change in the early 1990s, and in public culture, public history, the reference to enslaved people was introduced, specifically in 1992. It's very, very common now, so that it's not a passive state. It references active violence, repression, and force. In the U.S., our curriculum, of course, is generally mandated, although there are national standards, state by state. In core curriculum at elementary and high school levels, it is now incorporated routinely. Some states, such as Mississippi, it is mandated in both, in all school, public and private institutions. Not only the history of slavery, but the civil rights movement, for instance, into the 1970s, is core curriculum. I don't know for. Y planteaba el tema de la esclavitud, sino también el tema de la ruta de la libertad. Y precisamente parte por el hecho, por ejemplo, de, como ya decía Débora, de reconocer que ese sujeto no es esclavo, o sea, no es esclavizado. Entonces, por ejemplo, pasa por también reconceptualizar esos conceptos, y por eso es que también se ha reconceptualizado el tema negro, porque negro está asociado básicamente a lo biológico. Entonces, pasa por repensar esos conceptos, el tema de afrodescendientes, o hablamos de la diáspora africana. Y creo que esos conceptos deberían ingresar a las universidades. O sea, ya el hecho de promover todo un discurso, una literatura respecto a estos temas, para incorporar y repensar la historia de la esclavitud, pero también la historia de la libertad. Y eso creo que es central para nuestros países. I want to piggyback on what Sonia, my colleague, was saying. As soon as she said that we're road to freedom, we actually partnered with the MUPANA, the National Museum of Haiti, and we did an exhibition called Chemin Liberté, and you translate the meaning, the road to freedom. And that was such an excellent, in-depth exhibition that really talked about what was going on from a perspective from an island that that I don't think people have the information, because this is the island that was the second after the U.S. to gain its independence, and the road to freedom, it did not happen overnight. So the people, they did not feel that they wanted to continue on with this type of treatment. So they felt like they had to do something. So I feel that it's a mentality, when you ask about the word enslavement or indentured servitude, I feel that it's a mentality, and I feel that the island of Haiti is no longer going to... cutting out, sorry. Can you guys hear me? Oh my gosh. Yes. Okay, I'm gonna just take it off and hold it like this. Can you guys hear me better? Yes. Okay. So as I was saying, that the island of Haiti was no longer going to accept that, and they had a mindset, and they changed it. And that mindset wasn't just for the island of Haiti, but it was also for that region. And anybody who came to Haiti, they're like, look, you're gonna be free. The same thing when Simon Bolivar came, he was like, look, okay, I'm gonna help you with your independence, but one thing is that you free these people. So I, again, with that mindset, and I really appreciate what that exhibition did, is Chemin Liberté, and this is something that you guys should definitely check out if you can. O tema escravidão, ele é tratado nos nossos museus, mas a questão é exatamente a falta da perspectiva crítica
e a reflexão sobre o que significa isso no presente e o que significou no passado. É como se a escravidão tivesse se extinguido e todas as suas mazelas com a abolição. A universidade da qual eu faço parte, por exemplo, tentando rever essa questão, é uma universidade que tem um curso de mestrado e doutorado. Já desde já faço uma propaganda e convido-os para irem para esse centro, é o Centro de Estudos Afro-Orientais, que é um curso multidisciplinar de estudos étnicos e africanos, certo? Que, ao longo dos últimos anos, tem atraído pesquisadores e jovens de várias partes do mundo e do Brasil para essa reflexão. Então, na perspectiva acadêmica, existem muitos avanços, mesmo na minha universidade. Os museus ainda não conseguiram acompanhar o avanço nos discursos, e a gente entende porque a dinâmica do museu, uma coisa é escrever uma tese e outra é reestruturar uma exposição. São dinâmicas completamente diferentes, enfim, mas existem sim possibilidades. E no caso do museu específico, é a partir do programa educativo que a gente atinge essa questão. Eu vengo da República Dominicana, que comparte a isla com Haiti. Y haciendo la aclaración de que tenemos una política racista y clasista que tiene 500 años, reflexionando sobre los claros desafíos presentados por la compañera de Perú, que me parece muy aplicable a todos los museos, o casi todos los museos que yo he visitado en el Caribe, y la falta de visibilidad y de reconocimiento, como si los afrodescendientes hubieran sido también, o la esclavitud, hubiera sido extinguida junto con los indígenas. Yo represento un museo de arqueología indígena. Y en la investigación qué hacer para que la programación del museo se pueda extender más allá de las paredes, empezamos a analizar el currículo nacional, tanto a nivel de primaria básica, de primaria, secundaria y universitario, y es casi inexistente el tratar eso como un producto de herencia. Pero sin embargo, aplicando la reflexión de los desafíos y observando lo que nuestro Museo Nacional tiene, que tiene ya una museografía de 40 años y no apunta a ningún cambio, no apunta a ninguna inversión, ¿qué recomendarían ustedes que pudiéramos hacer en conjunto a nivel de región para ir desarrollando herramientas que permitan trabajar desde la idea de lo que es un museo, que uno no puede romper eso de plano en la comunidad, para poder ir trabajando a nivel de extensión, en quizás con los elementos señalados también por la compañera de Perú, el teatro, la música, la gastronomía y la religiosidad, que esos son los elementos que casi siempre tendemos a identificar como algo palpable de la afrodescendencia, en los que asumimos eso como parte de nuestra cultura. What you're referencing is not at all unusual in the spirit of TIPA, it's only possible if you partner. If you partner with others, not only within your museum profession, but you have to partner across countries in terms of sharing resources, information. One of the best benefits of the age we live in is that this is possible to work together in collaboration remotely, whether you're a community organization, an academic, in a specific museum. The only ways which many of us feel that this is going to change is by doing it not with your institution, which is ideal, but without your institution, doing it all together. That's why we are all here. And the point of our next session, to take additional questions, of course, is also to have people sign up to become part of that listserv, that collaboration. Most of these the institutions that are here are working not only individually, it's mandatory they work across with educators, with community organizations, with healthcare networks, with other kinds of institutions, because there are so many different stakeholder audiences that come to this in different ways, in different ways of understanding. One thing that we know in museum practice in the US, many people do not learn by reading and writing. They learn by experience. They learn by direct communication. They learn through cultural modes that are either First Nation, tribal, indigenous. For African Americans as well, there are many regional cultures. If you are interested in reaching people, you have to understand
where they are, and you go, you reach them where they are, and you all move forward together. So there are as many strategies and recommendations as there are those of us in the room. I do believe that in to answer a question of that sort, we have to have more focused discussion and more strategic discussion together. I want to thank you all for participating. I want to thank my guests.